Então, olha aí. Isso aqui, gente, foi o quê? Rapaz, na chuva aqui na minha região, jorrava água aqui, ó. Principalmente quando friava e começava a pingar. Aí eu desconfiei o quê? O teto solar, realmente. Ó, olha o estado aqui, ó. Os drenos estão todos entupidos. Todos obstruídos, cara. Comprei essa track recentemente e o cara não dava manutenção.